Babalu aí pra mais um vídeo. Deixa eu ver como é que tá o cabelo. Não tá nos pior. Então galera, hoje só lavei a cabina aqui, as rotas. Daí esse lado que eu tenho que virar a volta dele, olha esse escapamentão. Bem baixinho. Esse lado que eu tenho que virar a volta, pra lavar o tanque e outras rotas, que não alcança a minha mangueira ali. Na frente que a cabina já lavei, ó. Gabina e as rodas aí, pelo menos tem que manter limpo, né? Então, galera, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como é que faz o quadriculadinho na tampa lá. O rapaz comentou no vídeo, hein? Me perdoe, não vou lembrar o nome, mas ele comentou aí para ensinar como é que faz o quadriculadinho na tampa. Então eu vou estar mostrando para vocês aqui como é que faz. Beleza? Vou posicionar o celular ali. Já volto gravando aí como é que faz o leriado ali. Tá bom? Primeiro eu vou explicar pra vocês aqui como é que eu fiz aqui na tampa. Eu fiz esse suportinho aqui embaixo, aqui, ó. Fiz eles casando com os elos lá em cima. Mas aí como eu troquei essa parte de trás da lona, rasgou. Agora eles não ficam perfeitinho. Mas ainda assim dá um desenho legal. Esse aqui eu mesmo soldei. Soldei um Lzinho de ferro embaixo ali, bem discretinho. E antes, como eu, tipo assim, nessa reta aqui mesmo assim, lá em cima tinha um Lzinho, um elo de elástico. Aqui tinha outro, e aqui outro. E cada, ó, tem aqui, ó, 3, 6, 9. Tinha 9 pontos de elástico lá em cima. Mas como eu troquei a lona, agora lá em cima só tem 7. 7 pedaços, 7 lugar para pôr elástico. Então não tá casando bem. Antes dava um quadriculadinho mais perfeitinho. Mas como eu troquei a parte traseira da lona, daí não ficou bem perfeito, né? Tem que mudar ali a parte de baixo. Mas por enquanto eu vou deixando assim. Agora eu pintei ela, não quero soldar a caçamba. Mas então eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz um sistema de fazer esses ganchos. E poder bascular sem tirar nenhum elástico, tá bom? Eu primeiro vou fazer o quadriculado, depois eu explico pra vocês o que eu fiz pra poder abrir a tampa. Beleza? Então, começa aqui, ó. Pega isso aqui na ponta. Laço lá, ficava aqui. Então aí, ó, rapidinho pra fazer. Fica um resultadinho legal. Que escapou aqui na beiradinha. Vai por trás aqui. Aí. Então galera, o que eu fiz aqui pra ele poder, pra não poder precisar mexer aqui pra bascular a caçamba. Eu soldei esses ganchinhos do lado ali, ó. Daí a lateral amarra aqui, ó. E a tampa, pode ver que a tampa aqui, ó, tá livre. Entendeu? Porque antes esse elástico aqui, ó, que nem aqui, ele vinha pra cá, ó. E aquele de cima também, laçava e ia lá na frente. Então toda vez que ia bascular tinha que abrir os elásticos. Daí basculava, tinha que descer e fechar de volta. E com esse sisteminha que eu fiz aqui, não. Ó, esse aqui tá até sobrando, que é da outra lona. Mas é aqui, entendeu? Então em vez do que nem um elástico vem de lá, ó. Em vez dele vir passar por aqui e laçar aqui embaixo, ele vem aqui, dobra aqui e volta pra tampa de novo. Entendeu? Aí não precisa abrir. Toda vez que vier bascular, mexer com o elástico. Tá ligado? O outro pedido também, do outro inscrito, pediu pra mim mostrar o painel dele e explicar um pouco do painel. Então eu vou mostrar pra vocês aqui o que tem tanto no painel.
Então, ó, aqui era do combustível, não tá isolado. Aqui era da buzina, é buzina ar, buzina elétrica, tá isolado. Esse aqui era antigo do freio motor, não funciona mais. Aqui era farol de milha, também não funciona. Esse aqui também não funciona. Aqui é a meia luz, aqui não funciona. Aqui é limpador, um estágio, dois estágios. E aqui freio motor, no pedal, pisa no freio, aciona. E aqui direto, acionou aqui, liga direto. Aqui tá os foguinhos, independente da bateria. Aqui aquela caveirinha, acabou a memória. Mas então, como eu tava falando, aqui a caveirinha. Daí, vou ligar a chave aqui pra vocês verem. Bateria, luz do óleo. Esse aqui é o foguinho, né? Como eu expliquei pra vocês, aqui é o foguinho, ó. Daí esse azul, luz alta. E ali o pisca. E aqui, eu pus aqui, mas tá improvisório, foi o motor, ó. Só que eu vou tirar porque uma luz vermelha não é bom, né? Luz vermelha geralmente é problema grave, que nem a luz do óleo. Se nem a luz do óleo tem que parar. Bateria ainda dá pra tocar, né? Mas luz do óleo tem que parar na hora. Daí aqui embaixo, aqui, ó. Esse aqui é as cornetas do som. Tipo, se tiver muito aqui dentro, estridente, desliga só as cornetas, desliga. Esse aqui é a luz diurna pra acender só os farol, ó. Bateu aqui, acende lá, ó. Esse aqui é luz diurna. Acendo só o farol na frente pra mim andar de dia, agora é por causa dessa lei nova, né? Esse aqui é a sireninha da... É um alarme que tem aqui da suspensão a ar. Que se você andar sem ar na suspensão a ar, ela apita, sabe? Tipo, se estiver no zero, esse aqui é por causa de um sisteminha do rodoar. Daí você liga ela, tipo, andar de noite com a coisinha e enche as bolsas. Se vinha vazar uma bolsa, ela vai apitar. Só que como eu ando sempre zerado no asfalto, então eu tirei aqui pra tirar a sirene. E esse aqui é o voltímetro. Ali, do lado ali, ó. Agora por estar desligado, ele tá lá. O ar ligado 12 volts. Entendeu? Desses dois aqui, é a suspensão a ar, né? É, no botão, manual, bem dizer, não dependente de bateria. Daí tem mais esse controlinho aqui. Que é da suspensão a ar. Daí mais controle móvel, né? E o último comando que eu tenho é aqui na reduzida. Tem meu caminhão, tá aos contrários. Aqui ele tá reduzido, aqui ele tá simples. Caminhão da pistola é a mesma coisa, 35. Tá assim também. É, não sei por que que veio assim, mas eu já acostumei, ó. Aqui tá reduzido, aqui tá simples. E geralmente o caminhão original, Mercedes, aquilo reduz, aquilo tá simples. O meu tá ao contrário. Reduzido, simples. E não sei por que veio assim. Desde que veio assim, nunca tentei arrumar porque já acostumei. E essa manivela que tem aqui, ó, é o freio da carreta, porque esse caminhão aqui era cavalinho. Então esse aqui é o freio da carreta. E ela é, acho que desse tamanho assim, ó, essa manivela. Eu atorei ela. E ela deixei curtinha por causa do volante ser pequeno, né? Ela já tá maior que o volante. Mas aqui era antigamente o freio da carreta. Aqui é estacionário. E aqui apaga ele, né? Estrangula ele. Você aperta aqui e apaga o caminhão. Aperta aqui. Ó, se você apertar o acelerador lá, você vai ver que vai subir, ó. Viu? Aqui você apaga o caminhão. Aqui era os controles do ar. O original do caminhão, mas não funciona mais. Tinha os ar no painel aqui, não funciona mais. De sair ar por aqui, sair ar para desmassar o vidro. Aqui o reloginho da turbina. E ele tá, um inscrito já me perguntou quantos quilos ele enche até no verdinho ali, ó, 1,2 kg. Ele tá enchendo. Aqui o tacoaco, arrebentou o cabo, não tá funcionando. Conta giro, funciona belezinha. Aqui temperatura de mercúrio. Tem aqui a elétrica, mas eu não recomendo, em caminhão mais antigo eu recomendo a de mercúrio. Aqui o ar. Ali a pressão do motor que não funciona e o tanque também que não funciona. Aqui desse relógio que eu só estou usando o ar. Esse relógio aqui é da 1935. Foi posto no meu caminhão. Até por sinal meu pai comprou. E coloquei a mãe. Aqui o original era a chave de partida dele, que eu mudei aqui para a coluna. Mas o original era aqui. Se funcionava ele aqui, eu mudei para a coluna. Daí aqui a caçamba. Liga a tomada de força. Liga aqui, né?
E aqui o óleo da caçamba, ó. Liga aqui daí. Aqui daí o volante escamoteável. E aí, aqui o bexigão, ó. O bexigão tá aqui escondidinho. Tem uma baguncinha aqui, mas aqui o bexigão, ó. Peguei o truque. Daí esse controle do vidro elétrico, controle do som, longa distância, colei ali. Que era pra ser no volante, mas eu acho que eu estrago a estética desse volante. Eu acho que não ia ficar legal. E é isso. O turboclima também. É simples, né? O meu turboclima é um mais. Não é o bem completão, mas ele já é mais completinho. Ele tem luz aqui dentro, tem luz lá em cima. Desliga sozinho de noite aqui. Isso aqui para desligar sozinho. Isso aqui é luz de cima, isso aqui é luz de dentro. Opa! Aqui luz de dentro, luz de cima, para desligar sozinho, né? Tem acho que de 1 hora até 5 horas. Aqui aumenta a velocidade do ar, que diminui, aqui é a água, e aqui liga e desliga. A luz dele é aqui. Daí tem mais essa luzinha original do caminhão, que vem nele, né? Que é original. Ali tem mais uma, mas tá sem, só tá o buraco. E é isso, um pouco da interna dele aí. Beleza? É o escrito que comentou lá, pediu pra me explicar um pouquinho por dentro. Então tá aí mais ou menos. Ah, ele tem acendedor de cigarro aqui também, ó, que funciona também. Que eu uso pra carregar o celular. Beleza? Ele tem o PX, o som, esse consolinho eu mesmo fiz aqui em casa. E é isso aí. Essa é a interna do meu Kiss 25. Espero que vocês tenham gostado. Comentem aí, quem eu leio todos os comentários, dou um coraçãozinho. E tiro bastante sugestão de vídeo dos comentários. Então comentem aí o que vocês querem. Que na medida do possível a gente vai gravando. Né? Beleza? Um bom restinho de domingo para todo mundo. E que a semana de todo mundo aí seja abençoada, tá bom? Semana mais do que abençoada, que seja só sucesso para todo mundo aí. Beleza? Um abraço para todo mundo aí. Fique com Deus. Conversamos no decorrer. Tudo de bom.